Olá, galerinha, tudo beleza? Bem-vindo a mais uma aula do Amador da Arte. Aula de hoje, como salvar arquivos no Blender. No vídeo anterior, eu dei uma breve explicação sobre como recuperar arquivos de um desligamento inesperado no seu computador. Nesse vídeo, vou estar exemplificando como salvar um arquivo. Existem métodos que você pode estar usando para salvar arquivos Blender no disco rígido. Aqui no editor de informação vai apresentar três modos de como salvar esses arquivos. Então você tem aqui a opção de salvar somente, salvar como e salvar cópia. Bom, olhando assim, parece que é tudo uma só coisa, beleza? Mas aqui, cada uma apresenta uma alteração diferente no modo em que será salvo os seus arquivos. Então, para iniciar, eu vou aqui criar um novo projeto. Você está aqui novo. Vou confirmar, carregar um arquivo inicial. E aqui ele apresenta uma nova área de trabalho. Um arquivo novo que ainda não está registrado, ou seja, não está salvo. Então, para que possamos salvar esse arquivo, vamos clicar aqui em salvar. Então aqui está um arquivo novo e vocês podem perceber aqui nesse branco não tem nada especificando, não tem nenhum diretório, ele ainda não foi salvo. Tanto se por acaso eu desligar e novamente ligar o Blender e tentar encontrar esse arquivo, vai ser impossível porque ele não tem nenhum registro aqui no Blender. Então vamos registrar esse arquivo aqui na janela de informação, arquivo e salvar. Quando você inicia um trabalho e vai salvar pela primeira vez, vai abrir a opção de escolher um arquivo Blender para o qual salvar. Vocês também podem utilizar a tecla de atalho F2 quando for salvar um arquivo pela primeira vez, que também vai direcionar a esta janela, beleza? Então você pode aqui escolher um diretório e aqui vai apresentar qual o diretório o meu arquivo vai ser salvo e embaixo dele é o nome do meu arquivo. Vou colocar aqui Amador da Arte salvar. Então é só clicar em Enter e toda vez no finalzinho ele vai apresentar ponto blend, ok? Então ponto blend vem que vai estar como final na especificação dos seus arquivos, beleza? Bom, nessa configuração, ao clicar salvar arquivo Blender, ele vai estar salvando nesse documento junto com esses arquivos, beleza? Mas vocês podem estar também criando um diretório, tá? Uma pasta. Talvez você queira renderizar um trabalho no Blender em que você venha fazer uma animação em forma de uma imagem sequência. Então vai ser várias imagens. Você pode adicionar esta pasta aqui e nomeá-la, essa pasta, conforme você queira nomear, e clicando nela você pode salvar dentro desta pasta o arquivo, beleza? Para melhor organizar. Mas eu não vou optar por essa pasta, vou clicar normalmente aqui e salvar esse arquivo, o arquivo Blender. Só clicar aqui em salvar e o seu arquivo já está salvo. Aqui em cima vai apresentar o diretório e o nome do arquivo.
toda vez que você clicar em salvar, pode usar a tecla de atalho Ctrl S e clicar em salvar. Vocês não vão ser mais direcionados àquela janela de salvar, ok? Então, se o seu arquivo já está salvo, o que você fizer aqui, apenas ele vai alterar o que já existe no Blender, beleza? É possível ainda alterar, mesmo que você já tenha salvo e nomeado o arquivo, apertando F2, você vai ser direcionado novamente àquela janela. Essa cor vermelha indica que esse arquivo já existe, ou seja, para que você venha alterar, você pode escrever aqui ou com o teclado na numeração, você pode utilizar o menos ou mais para alterar o nome do arquivo. Você clicando na numeração menos ou mais, você pode alterar conforme o número desejado, beleza? Então, chegando aqui, é o arquivo que já existe. E eu vou clicar em mais, vou alterar o número 1 e clicar salvar como arquivo Blender. Então, vamos ver o que aconteceu. Eu vou estar vendo aqui abrir arquivo. Aqui em Amador da Arte, salvar.blender foi o primeiro arquivo salvo. E logo por último, a gente fez essa alteração aqui. Eu acrescentei aqui um, foi gerado dois arquivos, o antigo e o novo. Então, como vocês podem ver, aqui em cima, o arquivo que vai ser modificado toda vez que eu fizer uma alteração vai ser o arquivo Amador da Arte salvar 1.blender. Novamente, vou apertar F2 para deixar mais claro. Então, esse arquivo aqui já existe, que foi o último que salvamos. E no meu teclado, na numeração, apertar o mais. E vou mudar aqui sua especificação. Então, agora ele passou a ser Amador da Arte Salvar 2, ok? Eu mudei a numeração, mas tudo que eu fizer ainda em alteração e salvar vai ser alterado aqui nesse arquivo salvar 1. Isso porque eu ainda não salvei. Desde o momento que eu passar, que eu clicar aqui salvar como arquivo Blender, essa alteração feita aqui, automaticamente aqui em cima o arquivo mudou, salvar 2. Ou seja, abrindo novamente, eu posso gerar quantos arquivos eu quiser, mas todos os arquivos que eu salvar através da tecla de atalho F2, ele gerará um novo arquivo e os demais arquivos vão ficando para trás, inalterados, ok? Então, o único que pode ser alterado é o que você salvou por último, que no caso seria esse aqui, beleza? E esta forma de salvar apertando F2 é praticamente quase a mesma coisa aqui em arquivo, salvar como, porque ele também te jogará para esta janela para que você faça a alteração, podendo salvar no mesmo ou em outros diretórios, mas vou estar aqui salvando no mesmo e modificando, alterando o nome do arquivo. Então você precisa mudar esse nome, ver que o vermelho some, sinal que esse arquivo é um arquivo novo com outro nome. Bom, então essa opção de salvar como é praticamente a mesma coisa de salvar abrindo com a tecla de atalho F2, beleza? Porque no momento em que eu clicar aqui salvar como arquivo Blender, ele vai fazer essa alteração aqui, ó, salvar 3. Então, F2 e salvar como realiza o mesmo processo de salvamento, beleza?
Então aqui ó, abrir recente. Você pode ver aqui que existe os arquivos recentes que pode ser trabalhado, tá? Esses são os arquivos anteriores que são inalterados, a não ser se você clicar aqui, ele passará a ser o arquivo atual, mas o arquivo que está sendo utilizado no momento é esse aqui, o arquivo 3, salvar 3, que é o que está sendo especificado aqui, beleza? E por último, salvar cópia. Esse aqui pode ser usado para salvar uma cópia de segurança do estado atual de trabalho sem modificações no arquivo original. Então, posso salvar uma cópia do meu arquivo em outro diretório. Vou colocar outra numeração que não exista para diferenciar o nome do arquivo e clicar salvar como um arquivo Blender. Então, vou clicar aqui em abrir. Aqui embaixo, ele gerou uma cópia do meu arquivo, ok? Então, aqui você pode ver uma cópia. Então, também ele fica aqui inalterado. Então, como posso diferenciar uma cópia das demais formas de salvamento? A diferença de uma cópia é que ela não é usada como se fosse um projeto recente do seu trabalho. Ele não vai estar aparecendo aqui em projetos recentes, porque na verdade ele é utilizado como uma cópia de segurança e como também um fator muito importante para quando você quiser enviar uma cópia do seu trabalho atual para outra pessoa, ok? Também como uma cópia de segurança, ele não tem nada a ver com o registro de salvamento automático, beleza? Então a única diferença é essa, que salvar uma cópia ele não vai aparecer aqui no registro dos recentes. Então galerinha, por hoje é só, mas não fica triste não, estarei em outro vídeo neste mesmo canal. Não deixa de curtir, de deixar o seu comentário, de compartilhar. Ah, e para que vocês venham ficar por dentro de novos vídeos que serão postados diariamente ou semanalmente, se inscreva no canal. Então, galerinha, até a próxima aula!